Manhã tão simples, aquela piscina na mão, ele disse assim, não lembro isso. Passa. Eu dizia, salto sim. Marco. Ela perdi o cinto, mas eu tinha colocado o chinelo e o marido de 13 graus para baixo já. Ele não dá não, não dá não. Eu tinha que passar. Quando eu mandava passar, ia fazer o quê? Bom, né? Jason. No, yes, no, yes, no, yes, no. Yes or no, yes or no, yes or no, yes or no, yes. Finish. Chegamos aqui, tá? Vamos lá.